E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde a todos. Eu aqui, Silvano Silva, trazendo para você notícia e trazendo para você informações. E eu quero repercutir com vocês aqui hoje, neste dia, sobre a nossa nova secretária da Cultura, Regina Duarte, que disse sim ontem para o presidente capitão Jair Bolsonaro. E hoje, pessoal, começou a ventania, começou a perseguição contra a Regina Duarte, várias pessoas a criticando do meio artístico, e essas críticas estão sendo encabeçadas especialmente pelo José de Abreu, que já tinha feito algumas críticas pesadas e agora resolveu atacar a Regina abaixo da cintura. O negócio é muito sério. Eu vou trazer algumas coisas aqui para vocês que muitos artistas, né, diante dos ataques do Zé de Abreu, estão saindo em defesa da Regina. Então vem comigo que eu vou contar cada detalhe para você agora, mas não esqueça de deixar a curtida e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos, ok? Vem comigo! Ok, pessoal, então vamos adentrar aqui com profundidade esta temática para entendermos o que está acontecendo. Como vocês sabem muito bem, Regina Duarte, 72 anos de idade, uma artista consagrada, 50 anos, né, no topo da lista das melhores artistas das organizações do Globo, que é, na questão de teledramaturgia, a maior no Brasil hoje, em questão de novela, então. Regina, que já é amada, respeitada por todo o Brasil, resolveu abrir mão de um pagamento que ela recebia mensal de 60 mil reais sem fazer trabalho nenhum nas organizações do Globo, para receber do governo apenas 20 a 21 mil reais. E esse trabalho, com toda certeza, a Regina dando esse salto para o governo, ela acaba fortalecendo cada vez mais a imagem do governo Bolsonaro pelo nome da Regina. E acaba sendo uma ponte também entre o governo e os artistas, né, que criticam tanto o governo. Então, acredita-se que a Regina Duarte pode pacificar a relação entre governo e os artistas nos dias atuais. Isso é o que dizem os artistas. Vamos ver o que vai acontecer por aí. Mas algumas pessoas não gostaram nadinha da Regina ter ido para o Ministério da Cultura, ou melhor, para a Secretaria da Cultura. E você já vê muito barulho nas redes. E o mais barulhento, como não podia deixar de ser, é o Zé de Abreu. Zé de Abreu, petista, né? É esse daí que tem um amor gigantesco por Luiz Inácio Lula da Silva e só defende o que é errado, saiu aí com tudo pra cima de Regina Duarte, e ele está disposto a destruir a imagem e a reputação de Regina Duarte. Dá uma olhada nesta matéria, olha só. Zé de Abreu manda recado para Regina Duarte. Tá em todos os jornais isso, tá? Isso foi hoje, ele disse. Sei o que fizemos na sua casa. Na verdade, isso foi ontem, dia 30. Ele disse, sei o que fizemos na sua casa. Tipo, ameaçando a Regina de revelar coisas íntimas. E é nesse nível que Zé de Abreu vai entrar agora. Ele quer revelar intimidades da vida da Regina Duarte, tá? Tem mais coisa aí que tá vindo. Parece que vão sair até imagens aí do tempo que a Regina Duarte era mais nova. Imagens até mesmo da Regina Duarte na época como do Nova, nua. Estão querendo soltar nas redes sociais para destruir a imagem de Regina Duarte. Agora, eles estão tratando, a esquerda está tratando a Regina Duarte como uma inimiga, de forma total, e estão partindo para o ataque. Então, pessoal, a baixaria para cima da Regina Duarte está só começando. Isso porque ela aceitou a posição aí no governo Bolsonaro, que ainda vai assumir, ok? Vamos olhar um pouco aqui mais, ó. Olha isso aqui, Zé de Abreu é conhecido por criar polêmicas, principalmente se o assunto for política. Pelas redes sociais, o alvo dos últimos dias tem sido Regina Duarte, após ela ter recebido e aceitado o convite para ser secretária da Cultura. Em publicações feitas pelo seu perfil no Twitter, que foi apagado pouco tempo depois, tá? Ele apagou, mas nós temos print, né? E todo mundo tem por aí também. Ele apagou pouco tempo depois. O ator mandou um recado direto para a eterna namoradinha do Brasil. Ele disse, eu sei o que fizemos na sua casa, na Barra da Tijuca. Eu sou artista, assumo meus vícios e me liberei deles. Disparou ele de acordo, né, com vários jornalistas. O próprio Anselmo Góes passou isso aí também. Então, sem dar detalhes do que teria acontecido na residência, isso aí seria tipo um ataque psicológico, um ataque jogando dúvida sobre o caráter, sobre o respeito, sobre a moralidade da vida de Regina Duarte, para dizer que ela está entrando no governo Bolsonaro, mas ela não seria digna de ser dita conservadora. Então, não sabemos o que vai acontecer daqui para frente. A grande verdade é que o Zé de Abreu está disposto a provocar a Regina e jogar muito baixo. Quem saiu em defesa, até mesmo disso aí que aconteceu, foi o Marcelo Rubens Paiva. Ele soltou o seguinte Twitter, dá uma olhada no Twitter do Marcelo Rubens Paiva, e disse o seguinte, ó, fiquei assustado ao ler ameaças contra a Regina Duarte, de revelar histórias do passado
nos bastidores do teatro e TV. Até links de site pirata, pornô, com cena sua nua atuando num filme antigo, é compartilhada. E amigos do bem perderam a noção e copiam tática dos porcos. Então o Rubem Paiva aí tá, bota direto, porque é uma baixaria. Gente, é o que a esquerda sabe fazer de melhor, é baixaria, né? Eles não veem limite para os seus ataques. Então a ideia é sujar a imagem de Regina Duarte, trazer o maior número de baixaria possível para queimar a Regina Duarte dentro do governo. Quem não viu o que o Zé de Abreu postou, eu vou passar para você aqui agora e vamos fazer uma leitura da postagem do Zé de Abreu atacando Regina Duarte, e você vai ver o teor. Eu acho que o teor do que ele está passando aí pode gerar até mesmo um processo da Regina Duarte. Vamos ver para onde isso vai parar. Dá uma olhada aí no que disse Zé de Abreu. Olha aí, ele disse, ó. Topa, apoiadora do fascismo, né? Eu vou botar só assim, olha aí. Ministra, nem isso, secretária, de um presidente sem legitimidade, pontinho, pontinho, né? Chama aí de um monte de nome, xingando o Bolsonaro. Que quer que você discrimine a diversidade, que quer que discrimine LGB, se eu dizer o termo todo é perigoso. Eu sei o que fizemos na sua casa, na Barra da Tijuca, né? Ele dizendo, eu sei o que fizemos, tipo dizendo que vai revelar coisas íntimas. Ele diz, eu sou artista, assumo meu vício e me liberei deles. Mas você, assumindo um cargo público, vai ter que prestar conta diante deles. Ele disse, e eu vou cobrar isso de você. Lembra de quantos alegres lhe tiraram rugas? Coloriram seus cabelos brancos, criaram figurinos para esconder suas banhas, você está com, né, pontinho, pontinho, na cabeça deles, eles me ligam desesperado com sua postura, tenha vergonha nessa cara, vou até o fim, Regina Duarte, vou lhe desmascarar, e dizendo, assuma seu cargo de apoiadora de faci, se tiver coragem, e aguente as consequências. Outra coisa, eu não estou só, arrisco minha carreira para impedir que uma colega minha se atire num poço sem fundo. Então foi isso aí que o Zé de Abreu escreveu e depois apagou no Twitter, né? Que ele percebeu a besteira que ele tinha feito, os ataques pessoais que ele tinha feito contra a Regina Duarte, e muitas pessoas saíram em defesa da Regina Duarte, pediram para ele tirar, e foi, apagou. Então o que que acontece? Zé de Abreu, né, parece que chegou ao fundo mesmo, né, da idiotice, para fazer esse ataque contra a pessoa de Regina Duarte, né? Ele tá revoltado. Isso deve ser o quê, gente? Ciúme? Inveja, não sei o que está acontecendo. Que a gente sabe que Zé de Abreu é o opositor do governo Bolsonaro e serve ao PT, isso nós sabemos. Mas ele vê da Regina Duarte assumir essa posição. Ele está com o quê? O que está acontecendo dentro da cabeça do Zé de Abreu? Nós não sabemos. Mas a verdade é que alguma coisa estranha está acontecendo com isso aí. Então o que acontece? O Rubem Paiva, ele deu aqui uma descrição do que deve acontecer nos próximos dias. Ele disse que o pessoal está indo para trazer informações de bastidores, tá? Para trazer vídeos do passado, da vida como artista, até de filmes, que a Regina Duarte fez quando nova, para tentar denegrirem a imagem da Regina Duarte agora. Então, pessoal, os ataques vêm de todos os lados, até saiu em defesa, alguns artistas saíram em defesa da Regina Duarte, que ela tem todo o direito de seguir o caminho que ela quer. A própria Antônia Fontenelle disse que... É Antônia Fontenelle, né? Ela disse que não concorda com a Regina no Ministério, na Secretaria da Educação, porque acha que ela não tem o nível técnico, né, o conhecimento técnico para assumir essa função, mas desejou boa sorte, mas disse, eu desejo boa sorte, ela se saia bem, mas eu não concordo que ela seja. Foi o que disse a Antônia Fontenelle, que até YouTube também, né, tem aquele programa, aquele quadro no YouTube, Na Cara, que ela entrevista várias até autoridades do mundo político. Então o que que acontece, pessoal? Não sabemos o que vai acontecer daqui para frente, nós não sabemos. Só sei de uma coisa para você, a atenção deve aumentar um pouco mais, porque a esquerda no Brasil está totalmente desesperada, vendo a Regina, né, na Secretaria da Cultura, vendo Regina Duarte na Secretaria da Cultura, e isso aí tem gerado muita perseguição à pessoa de Regina Duarte, né? Regina Duarte que anunciou também que pretende demitir, tá, pessoal, o atual presidente da Funarte, tá? A Regina já anunciou que vai demitir o atual presidente da Funarte, e ele vai ser demitido do governo. Também. Hoje o presidente da Funarte é o Dante Mantovani. Regina vai o demitir e vai o substituir, parece, pelo Humberto Braga, tá? Já está anunciado aí o novo substituto, Humberto Braga será o substituto na Funarte. Isso daí deve gerar muita confusão também, né? A indicação do Humberto Braga para ser ministro do governo Bolsonaro, porque Humberto Braga, se eu não me engano,
já teve algumas batalhas do Humberto Braga, algumas coisas que ele disse contra o governo Bolsonaro no passado. Então não sabemos como é que vai acontecer. Então Humberto Braga vai assumir a Funarte no lugar do Dante Mantovani. E isso daí, essa Humberto Braga na posição da Funarte, vai gerar muita confusão, com toda certeza. O Humberto Braga já esteve na Funarte no período do governo do Michel Temer. E, como vocês sabem, né, que o Humberto Braga já teve alguns pronunciamentos contra o governo Bolsonaro, já teve também alguma proximidade com um grupo de esquerda. Então, muita gente tem aquele negócio, ah, Humberto Braga é um esquerdista. Então, novas crises devem surgir também por causa do Humberto Braga aí no lugar do Dante Mantovani. Mas a Regina tem carta branca do presidente Bolsonaro, vai montar a sua equipe e vamos ver o que vai acontecer. Muito obrigado, carinho da sua audiência. Não esqueça de deixar bastante curtida, compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Não esqueça também de se inscrever no canal, você que não é inscrito. E você que já é inscrito, faça um upgrade e se torne membro do canal. E não esqueça, estarei indo para a Bolívia. Eu vou ficar 7 dias na Bolívia, 7 dias no Uruguai, trazendo notícia e informação desses países que agora viraram para a direita, pessoal, né? Bolívia aí que ficou muitos anos na mão da esquerda, né? E a Uruguai também agora estão na mão da direita. Só que a Bolívia vai ter umas eleições aí, que vai decidir se vai continuar mesmo a Bolívia na mão da direita. Eu vou passar todas as informações para vocês dessa guinada que está acontecendo na América do Sul, de países que estão se voltando agora para a direita. Então, algo que, com toda certeza, vai ser muito bom você entender. Ok? Muito obrigado, carinho da sua audiência. Você quer me ajudar nessa viagem? Aí na descrição do vídeo tem o Apoia-se, tem o Vaquinha, tem as nossas contas bancárias. Muito obrigado, carinho da sua audiência, e tamo juntos. Qualquer nova informação, eu estarei trazendo.